E tal acontece. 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 Meu artista favorito é o... É Jorge Matheus. É a Selena Gomez. É o Michael Jackson. De novo, de novo. Henrique Iglesias. Katy Perry. Hello, Minifer, you are. Com Henrique e Juliano. Coldplay. No Oasis. Stand by me, nobody knows. Anitta. Justin Bieber. Mamãe, don't like you, she likes everyone. O Steven Tyler. O MC Biel. Bruno Mars. Salomon, the spot, don't believe me, just wait. Não. A Madonna. Demi Lovato. É o Queen. We are the champions, my friends. Paulo Miklos, do Titãs. Tá indo o Thiago. O que acontece na balada, fica na balada. É a Ariana Grande. One last time, I need to be. O Wesley Safadão. Foi os Beatles. Hello, hello.